E ainda falando sobre os ministros de Lula, o presidente admitiu o erro de Múcio no monitoramento dos ataques de domingo, mas nega que vai demitir o ministro da Defesa. A informação é da nossa repórter Juliana Lopes, que vem conversar com a gente ao vivo e explica esse cenário, Ju. Desde quando começaram, o que começou, na verdade, o que a gente acompanhou, né, todos os atos, né, terroristas no último domingo, muita gente ficou em alerta e uma ala, principalmente do PT, e uma ala da esquerda também se revoltou com as falas iniciais da semana passada, ainda do ministro da Defesa, em que ele falava que quem estava na frente de quartel era realmente um ato, uma manifestação democrática, que ele tinha amigos, tinha parentes que estavam nesses locais, e por isso o nome dele começou a ficar na roda e começaram a citar o nome dele como um possível nome que poderia sair do governo depois do que aconteceu no último domingo, né? O que que você traz para a gente de apuração? Muito bem-vindo, uma boa tarde para você, Ju. Oi, Muriel, boa tarde para você também. Eu tive a oportunidade de perguntar então ao presidente da República, Lula, sobre a permanência de José Múcio à frente do Ministério da Defesa. E o que ele me disse que todo mundo erra, que ele não iria demitir um ministro no primeiro erro e que confia no trabalho que está sendo feito pelo ministro da Defesa. A gente explica então, né, por que então dessa possibilidade de demissão. José Múcio, ele chegou a apaziguar ali os ânimos em relação à retirada dos manifestantes e desses manifestantes mais radicais que estavam acampados em frente aos quartéis generais do Exército, inclusive aqui em Brasília. E como você bem lembrou, chegou a dizer que tem inclusive parentes e amigos nesses acampamentos. Depois disso, o que aconteceu foi aquele problema todo no último domingo, né? As pessoas saíram desses acampamentos aqui em Brasília, desse acampamento em frente ao quartel-general do Exército, vieram caminhando aqui pela Esplanada dos Ministérios e invadiram a sede dos três poderes. Lula me disse exatamente o seguinte: quem coloca ministro e tira ministro é o presidente da República. O José Múcio fui eu quem trouxe para cá e ele vai continuar sendo meu ministro porque eu confio nele, disse Lula. E ele falou também que se tiver que tirar cada ministro na hora em que ele comete um erro, vai ser a maior rotatividade de mão de obra da história do Brasil, amenizando um pouco ali a tensão e sendo mais irônico nessa resposta. Isso foi dado, essa fala de Lula veio num café da manhã com jornalistas que cobrem aqui o Palácio do Planalto. O presidente também falou de alguns pontos que quer ter como prioridade nas primeiras metas do governo e também falou sobre economia. Chamou atenção, claro, a parte em que ele trata das questões do que aconteceu no último domingo, dos ataques às sedes dos poderes, e também disse que está fazendo um processo de desmilitarização aqui no Palácio do Planalto, de retirar os militares que estavam em postos de comando por aqui, para que civis ocupem esses lugares, Muriel.